Márcia e Paula foram as primeiras a chegar na fila. Para elas, doar sangue é um ato de solidariedade que deve ser feito com frequência. Estou sempre tentando ajudar um pouco. Márcia tem motivos de sobra para prestar a atitude de generosidade e ajudar a salvar vidas. Eu tive que ser internada duas vezes para fazer a transfusão de sangue. Todas as duas vezes eu fui bem sucedida, salvou minha vida, eu estou aqui hoje. Estou retribuindo, né? Sempre que possa. A campanha acontece nos arredores do Estádio Olímpico Nilton dos Santos, o Engenhão. A coleta é realizada pela unidade móvel do Hemorrio, onde as equipes estão de prontidão entre as 10 horas da manhã até as 3 horas da tarde. Durante hoje e amanhã, a previsão é que cerca de 80 pessoas venham doar sangue aqui na unidade móvel do Hemorrio. O objetivo da campanha é aumentar o nível do estoque de sangue, que teve uma queda de aproximadamente 50% nos últimos meses. Pode participar da doação qualquer pessoa que esteja bem de saúde e tenha entre 18 e 69 anos. Os jovens com 16 e 17 anos podem doar com a autorização dos responsáveis. Segundo a doutora Carolina Godoy, é importante aproveitar o clima paralímpico que está na cidade para incentivar a população e chamar a atenção do público para essa causa. É muito importante porque a gente tem um volume maior de pessoas circulando no Rio, ou seja, mais acidentes, mais doenças nos hospitais e mais necessidade de sangue, tá? Então, se tem mais necessidade, mais público para doação, então, assim, juntou o útil ao agradável, né? O subprefeito da Zona Norte, Roberto Horta, também compareceu ao evento e ressaltou que a ideia é desfrutar de toda a movimentação de visitantes e moradores do entorno do estádio. A nossa ideia foi justamente aproveitar os valores paralímpicos de doação, de entrega, e usar isso de forma a mobilizar as pessoas que viessem doar sangue, tendo em vista a baixa dos estoques que nós temos hoje no Hemorrio.